Meu amor, não existe. É uma fantasia. A rosa caída na rua, ao sol do meio-dia. Meu amor, é o não de tudo que eu queria, a contramão de minha via. Meu amor, por que fala meu amor se não existe? Amor. É a única dor que em mim persiste.